No dia D de vacinação contra a gripe, mais de 20 unidades de saúde se abriram para atender a população em Ipatinga. Quem não tem oportunidade de ir até um ponto de vacinação durante a semana, aproveitou o sábado, né, para se imunizar. Ah, isso é muito bom. A reportagem está aqui, pode balançar. Sábado foi dia de colocar em ordem o cartão de vacinas. Na oportunidade, foi realizado o dia D de imunização contra a gripe. Uma das participantes foi a dona Leia. O medo de agulha não impediu a dona de casa de se vacinar. Pouco não, muito mesmo, menina. Não, quase morro de medo, tá? Mas graças a Deus tomei, tá bom. Você sabe da importância, né? É, importante para evitar, né, a gripe, a meningite, né? Então é por isso que a gente arrisca tomar, senão tomava não, menina. 21 unidades de saúde de Ipatinga foram abertas para receber o público-alvo da campanha contra a influenza. O objetivo da iniciativa é vacinar aqueles que ainda não compareceram aos postos de vacinação da cidade. A influenza, né, ela é um vírus que circula amplamente na nossa região, em várias regiões do mundo. E ele pode, na maioria das pessoas, ele causa uma gripe comum. Mas em pessoas, principalmente do grupo especial, os idosos, as crianças, as pessoas com comorbidade, essa situação pode evoluir para casos respiratórios mais graves, como pneumonia. Então a vacina, ela previne essa situação. A cobertura vacinal está baixa. Mais de 80 mil pessoas precisam ser vacinadas. Mas até o momento, 20% do público-alvo veio aos postos de saúde. As vacinas, elas principalmente com a divulgação do que aconteceu com a vacina Covid com algumas pessoas, a população fica com receio de procurar o posto para se vacinar relacionado aos efeitos colaterais da vacina. Mas a vacina da influenza, ela já tem mais de 15 anos de ser sendo aplicada na população e já está bem consolidada. Os efeitos colaterais da vacina, elas estão relacionados principalmente a efeitos locais, dor no braço, vermelhidão. Efeitos sistêmicos, que nós chamamos, eles são muito raros nessa situação. A campanha contra a influenza termina no dia 31 de maio. A enfermeira reforça sobre a importância da vacina contra a gripe nesse período de baixas temperaturas. Agora ela está aberta para a população geral, embora a gente continue pedindo para a população-alvo vir ao posto, né, por conta da baixa cobertura, mas até o dia 31, a princípio, é que está prevista essa campanha da influenza.